O governo do Estado e o Exército deram início nesta segunda-feira às comemorações da Semana da Pátria em Curitiba. Realizada em frente ao Palácio Iguaçu, a solenidade contou com a participação de oficiais do Exército, da Marinha e da Aeronáutica, integrantes das forças de segurança do Estado e autoridades do governo, além de alunos da rede estadual de ensino. Durante o encontro, também foi acesa a pira com o símbolo da Pátria. Na abertura das celebrações da independência do Brasil, 120 estudantes de oito colégios cívico-militares, além de quatro escolas de educação especial, participaram da cerimônia. Extremamente importante para a nossa nação e principalmente para as nossas crianças, né? É o resgate da cidadania para eles. Eles estão retomando aquilo que a gente ensina em história, em geografia, em português, Lembro enfim. que Então, dentro é de uma 15 retomada anos do iniciaremos a momento para solenidade. essas crianças. Então, começa pelo respeito pelos símbolos da pátria. A gente tem que ter isso, tem que ter orgulho de ser brasileiro, tem que ter orgulho de ser paranaense, e é o que é ensinado na cívico-militar, combinando com isso com a melhor educação do Brasil. É dessa forma, disciplina, foco, que a gente consegue ter resultados melhores de aprendizagem para os nossos estudantes. O tradicional desfile de 7 de setembro será na Avenida Cândido de Abreu, no Centro Cívico em Curitiba, com início às 9 da manhã. A expectativa é que seja mais uma cerimônia muito bonita, coroada de civismo, de patriotismo. Teremos as escolas, teremos o nosso desfile militar com todas as tropas da guarnição de Curitiba, totalizando quase 5 mil homens. Botaremos nossas viaturas militares, material de emprego militar, teremos a Marinha do Brasil, a Força Aérea Brasileira. Então será uma grande comemoração que culmina, né, com a nossa Semana da Pátria. É um exemplo que o nosso povo está dando para o nosso país. Quer dizer, a independência que foi há 200 e poucos anos atrás, aquele grito do nosso imperador na época, tornar nosso país independente, todo mundo vai desfilar em homenagem ao nosso dia, o dia magno da